Fala pessoal, bom dia, bom dia. Como é que vocês estão aí? Hoje eu e a Tássia já estamos melhor, né? Ontem nós tava meio mal, passei meio mal, até fomos pra cidade de tardezinha lá pegar uns remédios na cidade. Hoje já tá 100%, só um enjoo. Acho que a gente enjoou. É, nós comemos um negócio, não fez muito bem. Sorte que o Cauã não comeu. Daí tá tranquilo. Mas enfim, nós passamos ali em cima pelo depósito, eu vi que ele encheu um pouco mais. Eu vou lá dar uma olhada pra ver como é que tá os níveis e o que que eu vou fazer de agora em diante com os açudes aqui embaixo, né? Os que não estão cheios ainda. Então vamos dar uma olhada lá no depósito. Você fica aí. Vou lá? Quer? Oi? Nossa, cachorro. Nega! O que tu tá fazendo, homem? Hã? Ah? Tu vai cair de cabeça aí? Só falta a perna. Isso. Tá. Olha! Tu tá muito esperto. Vamos dar uma olhada lá como é que tá. Olha a galochinha do Cauã. Agro galochinha. Uhum. Vamos lá. Igual grande pro pé dele. Ah, sim. Que tamanho que ele usa? Uhum. Pega ele aqui. Uhum. Tu gostou, Cauã? Não, coisa mais linda, ele vindo segurando bem certinho. Aham, ele segura na barrinha ali. Pega ele. Aquele dia vocês viram, eu vim roçar pra cá, ó. Que nem essa grama aqui, que é grama mesmo, eu deixei. Eu só rocei aqueles matos que crescem, os insos que crescem, fica alto. Daí da estrada tu olha, ele tá aparelhinho, né? Tá bonito. Tu quer andar mais? A gente já vai. Aí. Daí pra cá eu rocei também, só tem que tirar aquelas duas árvores que caíram ali. Tem que vir um dia com a motosserra e cortar. Caíram, secaram pro lado de cá, né? Ó, dois, um dourado vindo lá. Ali o dourado, ó. Agora foi pra lá. Pessoal que acompanha mais tempo já sabe, né? Mas quem é novo aí no canal, esse aqui é o nosso depósito principal. O nível máximo dele de água é aqui assim, nesses canos, né? Depois ele entra por baixo e derrama por cima. Cai ali na valeta aqui assim, aí segue o riozinho aqui que corta bem no meio da sede. Os encanamentos que levam água lá em casa. Um tá aqui, uma estaquinha que tá amarrada. O cano deve estar agora o quê? Uns dois palmos abaixo da água. E um lá sim, que manda água no depósito número 6, aquele dali. E dali vai água para o laboratório e para os tanques de armazenamento. E esse daqui, ele manda água aqui no depósito 1, que abastece o lado B, tudo os açudes de lá. E também leva água para os tanques de armazenamento. Tem esse encanamento aqui e aquele açude que abastece. Então esse aqui é o coração da piscicultura, dá para dizer, né? Se esse está vazio, está baixo, a piscicultura dá uma diminuída, a gente começa a bombear água.
A água desse açude aqui, 100% dela é de nascente. Então tem as vertentes, olho d'água bem forte ali para cima, na propriedade de cima que abastece nós aqui para baixo, né? Então, em anos normais aí é toda 100% a água que nós utilizamos é de nascente, que manda água lá para baixo. Que nesses últimos anos que foi bastante estiagem, a gente teve que bombear água lá de baixo para cima. Daí para dar continuidade no nosso serviço. Mas tá aí então, ele tá enchendo. Agora a gente começa a utilizar menos água, né? Começa a época de frio, né? Não tem tanta reprodução de peixe, manejo é menor. Então ele começa a encher normalmente. Para vocês terem ideia, assim, ó, pessoal. Ali. É. Para vocês terem ideia, nós temos dois depósitos. E esses dois depósitos nós sempre secamos eles no inverno, ali em julho e agosto. Eles só são secos para tirar os peixes que tem dentro e começar lote novo no próprio depósito. E nós só conseguimos secar se esse depósito aqui estiver cheio, para depois encher novamente os nossos depósitos de baixo. Então é o depósito principal aqui e dois depósitos ali para baixo, né, que é dentro da sede. E aqueles ali a gente só consegue manejar, secar e encher de novo quando esse aqui estiver cheio. A gente só faz isso quando esse estiver 100% cheio. Daí sobra água, a gente consegue encher bem tranquilo e não se aperta, não precisa bombear água lá de baixo. Então daí, vamos esperar ele encher mais, né? Olha só, a marcação dele, a água vem até aqui em cima. Aqui no monge vocês já podem ver que ele tem que encher aí uns 80 centímetros ainda, mais para nós conseguir secar os dois depósitos. E ali vocês acompanharam já nos outros anos, né? É bonito de ver nós secando aqueles ali. Sai cada peixe legal aqui. É lindo. Vamos lá, vamos descer ali embaixo então. Deixa eu... O rapazinho tá impaciente. Opa, engatou no... Vamos lá. Açude da entrada. Esse aqui ficou bonito, cheio agora. Tem água. Pro próximo verão nós vamos fazer vir água lá de baixo. Vamos fazer algumas instalações para manter sempre ele cheio. Mas então tá aí, eu acho que a dúvida do pessoal sempre, da onde que vem a água da piscicultura. Já abre o portão. Hoje é domingo, tá? Portão fechado. O pessoal sempre pergunta da onde que vem toda a água da piscicultura. Em anos normais, né, que é chuva constante durante o verão, aí um período que normalmente é mais seco, toda essa água aqui, ela nasce lá pra cima da piscicultura e vem descendo. Então a gente reaproveita aqui, utiliza o açude e depois segue o percurso normal. Esse aqui é um dos depósitos que eu comentei, né? Que é o depósito que abastece o lado B. A entrada de água é lá, enche aqui. Por esse encanamento que vocês estão vendo aqui e mais um aqui do lado, ele manda água para esse DK. Também é, vamos dizer, seria outro depósito, né? Mas a gente não considera porque a gente faz produção de peixe aqui. Então o depósito mesmo, só esse daqui. Esse daqui já é um açude que a gente faz produção mesmo, já larga peixe para aumentar. Claro que tem que cuidar um pouquinho porque ele abastece todos os açudes lá de baixo, então não posso largar larvas de peixe aqui dentro, porque ele é um açude que entrou água naquele encanamento, ele puxa para todos os de baixo. E aí se eu largar larva de peixe, eu infesto todos os açudes de baixo com os peixes que estão aqui. Então tem que já largar alevino maior para fazer alevinão, né? Alevino aí de 5, 6, 7 centímetros para mandar para os açudes, para fazer alevinão de 12, 15, normalmente. Se largar menorzinho, ele puxa pelo cano, né? E vai lá para os açudes de baixo. E aí a água passa por fora, abastece os tanques ali. Mais ou menos assim que funciona. Sim, a gente vai andar mais um pouco. Ai, as duas lá também adoram andar de moto. Mais a Luna, né? A Laika não é tanto, mas a Luna adora. É. Segurando o pai. Pode ser na touca aqui, abre a mão. Bom, agora tem água, só que assim, eu vou ter que controlar bastante. Eu não vou utilizar água em abundância até aquele açude tiver 100% cheio. Por que que acontece? Se eu pegar agora, puxar água lá de cima para baixo aqui, encher tudo os açudes, como diz a lá, vão ter,
e não cuidar, ele logo tá baixo de novo e tem que começar a bombear. E aí eu gasto energia. Então não vou fazer isso. Eu vou ir mantendo bem aos pouquinhos, enchendo os açudes, manter os que tem. O depósito aqui também manter sempre cheio. Conforme for passando, vi que chegou o nível que tá cheio, daí sim, daí dá pra usar bastante água. Tá, vamos lá andar mais um pouco. Ó a xereta aí. Não, não tem como. Com todo esse pessoal aí, mais aluno. Normalmente a gente leva, né, mãe? Tem que segurar, não, senão dá tomba. Não tem como. Eu tô... Ui, tá quente ali, não. Tira a pata dele. Ó, açude 20B, ele tá cheio. Tem carpinha em crescimento. Os aqui debaixo também, estão tudo eles cheios. 15, 16, 17, 18 tem cascudo, eu vou secar semana que vem ele, tirar os cascudos e dividir em outros açudes para crescerem mais. O restante aqui de baixo também, né? Tá entrando água aos pouquinhos. Pode ver que ele não tá 100% cheio, né? Que nem esse aqui, o 8. Agora eu vou abrir um pouquinho a entrada para ele manter o nível só. O 7 já tem uma certa entrada. Aquelas mangueiras que eu utilizei para puxar água do 3 pro 6 eu vou guardar lá embaixo, agora vou ter que arrastar elas. 6 também já tem peixe em crescimento, foi da última seleção de carpa. Esses dois eu poderia encher eles também, só que eu tenho que fazer manutenção. Que é o 4 e o 5. Desce. 4 e o 5. Bom, essas mangueiras que eu falei, eu vou puxar lá pra baixo. Eles, que nem a saída, eu quero afundar só essa parte da saída, fazer mais baixo desse e daquele ali também, fazer mais baixo. E aí nós temos que chamar a máquina, cavocar aqui, arrancar o cano, ele é 100 mm, eu quero fazer um cano de... colocar um cano de 150 mm para secar mais rápido. Olha só. Essa valeta aqui, se for contar... o quanto que tem ainda, ó. 5, mais ou menos uns 50 centímetros eu consigo afundar lá dentro do açude. Fora que eu consigo afundar essa valeta aqui mais. Olhando daqui até o bueiro lá embaixo, eu consigo afundar mais ou menos a altura do bueiro, que dá uns 50. Então mais ou menos 1 metro eu consigo afundar ainda o açude, ali em cima e aqui. Eu faço esse encanamento mais baixo. A gente já vai, cara. Daí a gente afunda o açude dentro e aqui faz mais baixo a saída, tanto esse quanto o de lá. O de lá é mais alto ainda. Sem contar com a valeta que dá pra afundar mais ainda, né? Ô, viciozinho brabo essa de moto, né? Então vamos lá. Porque eles já estão, com o passar dos anos, o peixe vai fuçando e a como é que eu vou dizer, o fundo... ele vai nivelando, ele não dá muito caimento. Então agora tem que afundar mais pra dar caimento. Porque daí quando tu seca, senão ele fica água... assim, ele tá com tanto assim de água dentro do açude e a água tá mais ou menos ali assim. Então eu afundo mais aqui e aí ele seca, ele afunila mais fácil. É uma manutenção que tem que ser feita. Eu quero ver pra afundar esse açude mais, fazer ele mais fundo, tanto pra parte de lá também. Esse de cá também, né? Porque... anos e anos atrás, a produção era um pouquinho diferente. Os peixes produzidos eram um pouquinho diferentes. Então, a utilização do açude, por fim, mudou. E aí a gente tem que fazer isso aí conforme a espécie que é produzida. Conforme a espécie produzida, o açude tem que ser de uma maneira. Isso falando em questão de alevinagem. Questão de engorda, não. Aí pode ser meio parelho, dependendo da espécie também. Tem algumas que precisam um pouco mais de... profundidade do que outras, mas enfim, é mais ou menos tudo igual. Rapazinho, tá que tá. Vamos lá? Eu ia tratar os peixes agora, mas vou tratar depois do meio-dia. Esperar ali por uma e meia, 2 horas da tarde. Tá um pouquinho mais quente, que tá bem gelada a água dos açudes. É domingo. Na verdade, hoje o serviço mais que eu faço sempre... no domingo é tratar peixe, olhar como é que tá os depósitos, os tanques lá em cima, se tá tudo ok, né? E aí segunda-feira, amanhã a gente volta com tudo de novo.
com serviço normal. Claro que durante o verão não tem ideia, é domingo a domingo direto, porque o serviço é bem grande, né? Época de reprodução, a gente tem que fazer as reprodução, cuidar das larvas, tem que ser praticamente todo santo dia, né? É que nem, como diz, vaca de leite, não dá pra dar pausa, não. Olha as abelhinhas que a gente fez transferência. Tão bonita, trabalhando bem. Deu certinho. Transferência deu bem certo. Pessoal, uma coisa que eu quero agradecer bastante é os comentários de vocês no último vídeo, tá? Eu tô acompanhando. Claro que, pessoal, tem gente que vai ver o vídeo hoje, vai deixar o comentário, mas eu tô lendo todos. E eu tô muito feliz por vocês terem gostado e acompanhado com nós a nossa viagem que nós fizemos. Acho que foi na quinta-feira que foi feito. Então, agradecer de coração a cada comentário de vocês. Isso motiva muito nós a estar continuando a trazer conteúdo aqui pro canal, né? Eu sei que muitos de vocês sempre estão na espera dos vídeos novos aí, conteúdo novo. Então, isso dá uma motivação, um gás bem grande para nós que estamos aqui do outro lado da telinha, né? Trazendo e mostrando a nossa vida para vocês, tá? Agradecer de coração mesmo. Deixa o joinha. A maioria das pessoas estão esquecendo de deixar o joinha no vídeo, tá? Às vezes a gente tem 10 mil visualizações no vídeo e em torno de 500, 600 a 1000 joinha. Então, vamos tacar o dedão no like aí nos próximos vídeos também para ajudar nós aí. O YouTube divulga mais. Pessoal, também estou recebendo algumas mensagens. O pessoal está sendo desinscrito. Enfim, o YouTube está desinscrevendo as pessoas do canal. Então, dê uma verificada, às vezes. Pode ser que esteja um pouquinho fora aí do nosso canal de novo por causa disso, tá? Mas no demais é isso aí. Aguardo vocês amanhã, 6:30 da tarde, no próximo vídeo. Valeu, até o próximo vídeo e um forte abraço.